Commando Penitelico Valima considera Cidadão-Nebé la lori cartão identidade hanesan é mais ilegal. Comandante Penitelico Valima, terça-feira, na Hatete, Cidadão-Nebé lau la lori cartão identidade hanesan cartão eleitoral no BI considera hanesan é mais ilegal. Sim, o que parte de Comando Penitelico, nini orençam claro, né? Tu iria, para não passar orençam claro, para atirar checkpoint e tahar na fatin, e a ponto entrar a Cira, para hal checkpoint, por passar vista para cartão identidade a Cira. Tamane fase sensibilisation ita halau tiana desde ia fase primer samane ita sensibilisation hatan komunikasi par belau ka tin kilo ka tin detan ne ne par ita bel itene alune bahia emasere be ma tamse ilega tam emasere te tama ilega ni sila lo document gara kondu hansan sidon timur ang rena ne la sempre lo hone ne kata letra par ivita emasere be tamse ilega ni labil ultrapasa ne komunanti ni hateten mayira detekta kumbare ne be maktama sa usi municipi kovri malai hakartau identidade inclui la cumpri protocolo Saudi, Penitelli Covalima se captura no retém e a cela. Entretanto, a prevene transmissão local para moras pandemia COVID-19, Penitelli aumenta a frequência para estar à vista e a área fronteira entre município Covalima e Bonaro, nomos Covalima e município Ainaro. Covalima, Carlito dos Reis, RTT.